People, que o Barroso MC na casa, é que é Soldado Anônimo. Vocês sabem, para mais uma edição do Frente Frente. Tá com classe, a lei opado no seu ouvido de que o rap testa. Rima é safio, instrumento é base que o maestro orquestra. E para a festa sempre digo que um gajo não presta. Boa tarde pessoal, daqui é Soldado MC, é que é o campeão desse torneio atualmente. Yeah. Pirano, que quer ensina como se estimula o beat ensina. Reclina subida e dá-se um perfume com seu alto clima. What up? Agora precisamos de uma casa, a.k.a. A-Chris. Como é que é, pessoal? Espera-se um beat de quem vacila. Pensador, atua sacana e pra... What's up, people? Aqui é o Kid Rapper. E aí estamos aqui na casa para curtir mais um clássico, uma batalha. Por aqui, por ali, embora por aqui. Ai, mano, eu arque. Eu disse um barque. E quando tu pensas que o beat não está por aqui. What's up, família? Aqui fala o boy King Lloyd, de que é maligno. Diretamente na cala. Bora por aqui. Mano, eu arquivo, eu disse o arquivo. Arquivo do nada, aqui do nada, trouxe o mundo para o suor. Que trouxe o suor, aqui se apega. Yeah, pessoal, aqui é Dario MC, a.k.a. Dono dos Cantos, a.k.a. Underground Rapper, man. Yeah, estamos aqui presentes. Clássica forma da Mona Lisa. É muita pena descrever o sentimento aqui. Quantas batalhas, epa. Tínhamos uma batalha prevista para iniciar, só que não teremos, mas a segunda, vocês já sabem, tipo, não vou dispensar comentários hoje, quem pensa que eu sou humilde, que é, só que eu vou explicar, fique claro. Ligado do mundo absurdo, espírito malvado, criado pelo próprio louco, e quando tu pensas... Três batalhas ainda é um feito, três batalhas ainda é um feito, não tem experiência. É, pô, para quem crê nele, já tem muita fé. Já temos uma batalha hoje, somente uma. JMC versus King Lloyd. Esta acredito que provavelmente poderá superar a batalha da edição passada, que foi também muito doce. Então, quanto às previsões, o resultado e tal. Bom, eu conheço o Jota. Tive quase 4 batalhas com o gajo. Eu sei até onde vai o potencial do gajo. Eu já assisti a batalha do King Lloyd, então sei que o gajo também é bom. Este é o tipo de batalha que não podemos prever o resultado, é uma cena imprevisível. Quanto ao resultado, é uma pergunta certa, mas para um vidente, não com um gajo como eu. Eu não sei quem irá vencer, mas acredito que será um clássico. Yes, ok, tá boa. JMC versus Pag, King Lloyd, King Lloyd. Epa, vai ser uma cena maning dope. Sobre King Lloyd, não topo muito o gajo, mas já ouvi falar do gajo, tipo, ele vai fazer um trabalho excelente. Espero da melhor cena. Vai pegar fogo. Admiro muito os dois. Mas acima deste nigga é nada, mano. Mas aqui estamos aqui para falar da batalha entre esses dois niggas. Não tenho muito a dizer, apenas só sei que isso vai arder. Sou alto clima, matéria-prima, tem sido rima desta vitrina. Espera-se um prima da tua grina, toma tua vacina. Já sei do nada, espera-se um beat de quem vacila. Pensador, há tua sacane para você, gorila. E quando tu pensas que o beat não está por aqui, o que é que dizes que a conduta define-se? Por aqui, por ali, embora por aqui. Mano, eu arque. Uma batalha, maninho logo. Posso ser duas batalhas, man. É, a curiosidade tá a matar o sentido, percebe, né? Vamos ter aí o Mônica Jota e o Nigga King Lloyd, shit, man. Olha, o coração está me a bater, pessoal. Eu não tenho palavras, o coração está me a bater. Tô maninho ansioso e trouxe extintores para apagar o fogo. Ai. Temos duas batalhas. Sem esquecer, temos duas batalhas. E infelizmente uma não vai acontecer por algumas razões que eu ainda não estou a par disso, mas vos garanto que a batalha que vai acontecer vai ser bombástica, like aquela missa que State fez, percebes, né? Rala, bro. Contra como a tese, ativo nisso, desligado do mundo absurdo, espírito malvado, criado pelo próprio louco. E quando tu pensas que o beat não está por aqui,
mas a cada dia que passa, nós temos gladiadores prontos para matar, né? E já começamos aqui a ter os nossos favoritos, mesma casa, já começou a ficar cheia, o movimento começou meio fraco, mas a cada dia que passa, a tendência é melhorar a qualidade e os gladiadores também. É, quanto à batalha, é uma cena estrondosamente nice. O people que está aqui vai gramar, porque consoante a bar, no concerto na barra, eu e meu adversário prometemos. Hoje há sangue aqui. Epa, para o meu adversário, eu espero que ele esteja totalmente preparado, porque eu gosto de batalhar com pessoas com calibre, com estofo. É isso que eu quero. Eu quero tudo de bom para ele e desejo boa sorte. Patrina, toma tua vacina. Já sinto nada, espera-se um beat de quem vacila. Pensador, há tu uma sacane pra você, gorila. E quando tu pensas com...